Está pronto para o seu óleo, Dick? Sim, quando você quiser. Oh, Dick, olha o passarinho. Onde? Vê, ali fora da janela, vai. Onde? Não tô vendo nenhum passarinho. Oh, sim. Procure bem lá em cima daquela árvore. Onde? Oh, está bem lá em cima, Dick. Procure bem. Oh, está vendo? Não tem nenhum passarinho. Bem, esqueça isso. Venha tomar o seu óleo. É só fingir que é mel, Dick, querido. Pensou que era esperto, não é mesmo? Não pode esconder nada da sua enfermeira. Mas que pestinha você é, não? Agora vou ter que comer torrada. Você sabia que a sua mãe vai trazer um médico novo para ver você? Eu sei. Eu ficaria bem se pudesse me livrar dessa tala velha e sair para brincar com a turma. Mas você não teria força para isso. Quem não tem força? Eu vou te mostrar. Oh, Dick, o que você... Ah! Não! Dick, o que está fazendo? Dick, o que está fazendo? Oh. Crichton! Crichton! Sim, querido, o que foi? Esses dois estavam rolando pelo chão. Bem, eu... Eu acho que seria muito bom se ele pudesse se agitar um pouquinho. É isso mesmo, pai. Eu ficaria bem se pudesse sair e brincar com o Stime e a turma. Stime? Aquele garoto de cor? É. E tirar essa tala velha do meu pescoço. Eu sempre digo isso, Dick. Eu suponho que você adoraria vê-lo brincando na lama com um bando de pestinhas na rua. É claro que sim. Uau, você é o melhor, pai. Ah, é? Motor. Bomba. Pare. Vá. Esse rádio aí funciona?
Claro, é só colocar uma moeda. E agora está no ar o programa de notícias. Você tá me ouvindo? Brilhe, Lua da Carolina! Ah, desliga! Ei, sai do meio da rua, vai! Sai da minha frente! Stime! Sim, mamãe! Cadê você? Tô aqui onde eu tô! Vem daí de onde você tá pra cá onde eu tô! Já tô aqui, mamãe! Mas o que que você tava fazendo lá? A gente tem um automóvel e eu sou o motor do carro! Vê se leva essa roupa lavada lá pro casarão no tal automóvel! Ei, pessoal, eu tenho que levar essa roupa lavada lá pra casa do Dick. Ok, coloca ela aí atrás que a gente leva você lá. Vá. Ele é muito engraçadinho, não é? Ele é mesmo muito engraçadinho. E agora, como vou escutar, hã? Ei, ouçam. Se vocês querem uma carona, vão buscar algum dinheiro. Saiam! Tudo bem, então! Posso ir lá em cima ver o Dick um pouquinho? Pode, mas não deixe que a mãe dele te veja. Ela me olha com a cara feia. Tudo bem, pode ir, mas cuidado. Ei, olha o macaco! Você tem algum dinheiro, macaco? Você recomenda, doutor? Bem, para começar, vamos tirar essa tala. Bem, mas ele sempre a usou. Eu teria medo de deixá-lo ficar sem ela. Ah, deixe-o correr por aí, pular, brincar, se agitar um pouco. Dê a ele muito exercício físico, deixe ele se divertir. Não acredito nisso. Mas se aquela tala não sair logo para que ele possa se mover, essa coisa pode se tornar permanente. E você sabe o que isso significa. E ainda se diz um médico... Um especialista. Todos os outros médicos falaram a mesma coisa. Eu peço perdão por ela. Ah, tudo bem. Eu também tenho uma dessas em casa. Oi, Dick. Oi, Stime. Pode entrar. Como anda seu pescoço travado, Dick? Ele ainda está travado. Eu ouvi aquele tal doutor dizer que você tem que tirar essa tala daí. É.
acho que eu vou. O tal doutor disse que você precisa de um pouco de diversão. Eu sei. Se você tivesse algum dinheiro, eu poderia divertir você. Com seu carro? Exato! Eu tenho muito dinheiro. Entenda, irmão. Quanto mais dinheiro tiver, mais diversão vai conseguir. Vamos lá! Álcool. Esse menino tem muito dinheiro e precisa de diversão. Cadê o dinheiro? Vem aqui. Então me dá. Não até eu ter um pouco de diversão. Bem, sobe aí. Você vai ter. Vá. Stime, você me curou. Ah, não foi nada. Vamos, vamos indo. Ei, já temos o dinheiro e queremos a carona. Tudo bem, mas temos que esperar a mula voltar. Logo, senão eu vou gastar todo o meu dinheiro. Acabou o nosso problema agora! Stime, para onde a gente vai? Eu não sei, meu irmão, mas estamos a caminho. Balões, senhorita!
Batatinha, não acha que estamos indo rápido demais? Nem um pouco. Ei, Dick! Pisa fundo! Sai da nossa frente! A gente vai bater! Ah, meu filho, onde será que ele está? Quieta, quieta, estou dirigindo. Cansado, Stime. Vamos parar. Olhe, tem um monte de feno. Vamos pra lá. Onde será que a gente tá, Jack? Não tenho a menor ideia. Nossa, que legal. Vamos fazer de novo. Isso mesmo, vamos fazer de novo. Eu não. Oh. Ah, querido, querido, você está bem? Claro. Olha, mãe, até meu pescoço não está mais travado. Crichton, como isso aconteceu? É que o Stime me deu um torção. Um torção? O Stime deu? Oh, querido, eu estou tão feliz. Estou tão feliz. Stime, o que você fez? Ah, eu só dei um torção. Ah, ei, o quê? Fim.